botas, e tem tintas para homem, senhor e criança. Dê aos seus pés o conforto e um estilo para esta estação. Venha ver a coleção de inverno da Sapataria Porto, com propostas para todos, a preços que mais ninguém tem. Sapataria Porto, Rua dos Tanoeiros 1 e 17, e Rua da Alfândega 143. E este Natal, compre bem, sinta-se bem. Vá a Porto. O Orçamento Participativo da Região está a abrir-se. O Governo Regional volta a desafiar todos os cidadãos a participarem ativamente nas políticas públicas. Identificamos disponíveis com as localidades e propondo soluções para as fazer. Idealize. Proponha. Decida. Thank you.